Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, meu cara? Hoje eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, um sobrado finamente mobiliado e decorado. Gente, essa casa ficou pronta há pouco tempo. Ela tem 330 metros de área privativa aqui no condomínio Capão Ilhas Resort. Para quem não conhece, o condomínio Capão Ilhas é um condomínio que fica na praia de Capão da Canoa, a 120 quilômetros da capital Porto Alegre. Gente, 5 suítes mobiliada, decorada. Uma das suítes foi transformada num belo cinema. A casa está praticamente 0 quilômetro. Foi terminada há pouco tempo. Ela tem piscina em concreto, uma linda vista para o lago. E eu quero te mostrar detalhe por detalhe dessa mansão que está à venda com um ótimo preço e condição aqui na praia de Capão da Canoa, no condomínio Capão Ilhas Resort. Vem comigo que eu vou te mostrar detalhe por detalhe desse tour. Vamos lá? Então, gente, olha só, aqui a gente já tem um abrigo para carro, tá? A casa ela é bem alta, só para ter uma ideia, ela é mais alta que aquela casa ali e mais alta que o terreno do lado e mais alta que o vizinho. Então ela é uma casa alta. Aqui nós temos na fachada concreto aparente aqui, temos aqui umas dormentes aqui, gente, ó, olha que lindo, ó. A gente tem um vizinho brabo ali, a quando... Ó, aqui nós temos um canteirinho para botar aqui, né, a sua horta, se você quiser, né, as plantinhas lindas, maravilhosas. Aqui então a gente já vamos entrar, ó, as arandelas aqui para de noite. Vamos entrar então na sua casa dos sonhos. Vamos abrir a porta comigo? Então vamos, vamos lá então. Seja bem-vinda então, seja bem-vinda à sua casa na praia de Capão da Canoa. Meu caro, você sabia que essa casa que eu vou te mostrar, lindíssima, maravilhosa, ele estuda parcelamento direto com ele, estuda imóvel de menor valor? Exatamente, meu caro, facilidade na compra. Olha só, aqui é o living star dela, nós temos aqui uma lareira a lenha, revestida aqui, tá, gente, com São Gabriel preto escovado. Deixa eu só ver o que é isso aqui, que material que é, gente. Aqui, MDF, aqui São Gabriel preto escovado. Gente, dá para botar lenha a fuzel aqui, fica lindíssimo. Mas não é praia, não é calor? O nosso Rio Grande do Sul tem as estações bem definidas. No inverno, a média aqui é em torno de 15 graus, tá? Chega a dar 7, 8, 15. Cara, 15 graus para alguns, vamos dizer assim, para os carioca, para os pernambucanos, cara, já é nevasca, né? Sem falar Gramado, então, se é menos 2, menos 3. Gente, aqui é o Living Star, a casa toda ela tem piso porcelanato polido, tá, gente? O Roca é a marca do piso, 1,20 por 1,20. Olha os detalhes de decoração aqui, gente, ó. Olha que lindo, ó. Gente, vocês vão ver bastante onça, tem bastante onça aqui, gente, de decoração. Casa das Onças, vamos identificá-la como Casa das Onças. Olha que legal, tinha um quadro lá, dois quadros lá em cima, ó. Lustre estilo infinito. E vamos começar o nosso tour. Olha só, ela tem 5 suítes e uma foi transformada, então, em cinema. Aqui onde eu tô, gente, ó, aqui, esse espelho, tá, gente, aqui, esses detalhes aqui, gente, que é bold, acho que é bold, como é que, não sei como é que fala. Aqui atrás tem espera para elevador, que você pode estar colocando, custa menos de 100 mil reais, você coloca o elevador para você estar subindo ou descendo, você que escolhe, né? Então, vamos continuar. Aqui, gente, ó, é o lavabo da casa. O banheiro da visita, né? Olha que lindo, gente. Olha que lindo esse espelhão. Eu fiquei curioso. Passar a mão nisso aqui, gente. Tecido. Olha a torneira aqui diferente.
bem diferente essa torneira aqui. E aqui, gente, eu só... vou encostar a porta que abriu aqui, antes que bata aqui, ó. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Só hoje é um dia que tem um pouco de vento. Beleza, porta fechada. Olha só, aqui embaixo nós temos, aproveitando que estamos aqui nesse canto, nós temos uma suíte térrea, tá, gente? Ó, dois espelhinhos aqui, gente, arredondado, que deixa as pessoas meio arredondadas. Ó, aqui dois puffzinhos, olha que lindo, ó. E aqui nós temos a suíte térrea, a nossa famosa suíte. Essa mesmo, meu caro, do vovô, a suíte da vovó, né? Então tem que ter essa suíte térrea. Olha que legal isso aqui, gente. Bacana, né? Aqui então, cama de casal, cabeceira estofada. Aqui para colocar o televisor, guarda-roupas aqui atrás de mim. Pode mostrar o banheiro aqui, ó. Ó. Gente, essa é a primeira suíte, a suíte térrea, tá? São duas portas ali. Aqui tem mais uma, eu acho. É, três portas, ó. Aqui tem uma. E aqui tem duas de correr. Essa aqui é a suíte térrea, a famosa suíte, então, do vovô. E aqui, gente, ó, vem cá que eu quero te mostrar. Aqui, então, nós temos uma cristaleira do lado aqui do lavabo, gente, ó. Olha que linda, ó. Maravilhosa a cristaleira. Até com as taças aqui, gente, ó. Quando você vier comprar casa, o corretor traz a champanhe. Não tem problema nenhum. Traz o vinho também. Aqui, então, é a sala de jantar. Uma mesa com 10 lugares. Olha que legal esses quadros aqui, gente. Olha o detalhe da decoração. Bacana, né? Olha, parece que tem algo aqui. Não tem nada. Lindo, gente, ó. Não, eu me apaixonei por esse quadro aqui, gente. Vocês não gostaram? Olha só que lindo. Olha só esse tigre, né? Essa onça linda, maravilhosa. Aliás, essa casa aqui, tá, gente? Ela custa algumas onças. Que, na verdade, são bem poucas. Bem pouquíssimas onças para você comprar essa casa aqui. Aliás, nem... tem onça praticamente, é só fazer um pix. Gente, o valor da casa tá na descrição, tá no link aqui, tá, gente? Apareceu o link aí, você pode entrar no nosso site. Então aqui o proprietário fez tipo uma sala de jogos, uma mesa de sinuca, de bilhar, não sei como é que chama na sua cidade. Ali então os tacos, as bolinhas, até eu sou campeão aquilo ali, cara, se eu tô com sorte eu faço bolinha nem sei como, né? Isso vai muito da sorte, na minha parte, né? Aqui então a cozinha, ao lado do espaço gourmet, nós temos um balcão aqui, uma ilha, toda de São Gabriel preta, escovada aqui, gente, ó, olha que linda isso aqui. Aqui nós temos uma torre, ó, para você colocar o celular carregar, enquanto você olha o YouTube para ver aquela receita, você vai então, bota o celular carregar ali. Aqui nós temos a torre quente, aqui o micro, aqui o forno, uma geladeira, móveis sob medida. Olha que legal isso aqui, gente, ó. Lindo esses móveis aqui. Lindíssimo. Aqui a gente tem o fogão cooktop, exaustor. Gente, olha esses exaustor, que doido, cara. Nunca tinha visto assim. Bem diferente, né? Fogão cooktop 5 bocas. Aqui, gente, olha o espaço que a gente tem aqui. A gente não, né? Você tem aqui a sua casa, né? Para trabalhar, então você pode estar trabalhando aqui na louça. Tem a ilha aqui, tem os armários, balcão aqui. Aqui a gente tem uma torneira monocomando, duas pias, ó. Ó, pode trabalhar com ela assim. Quem, água quente e fria. Aqui a gente tem a nossa churrasqueira. Olha que legal essa cafeteira, gente. Ariete. Churrasqueira grande, dá para você colocar a chapa de bifeteira aqui. Toda ela também revestida em São Gabriel preto. Aqui em cima, gente, ó, olha que legal isso aqui. Tem um... acho que um papel de parede, lindo. E aqui, meu caro, a gente vai acessar então o pátio da casa, os fundos, a área de lazer. Maravilhosa. Piscina em concreto aqui, gente, ela tem um desnível, ela vai afundando para lá. Deck molhado aqui. Ela tem espera para colocar LED em toda a volta da piscina, que vai ser colocada, aliás. Temos outra onça ali. E essa vista pro lago, o que vocês me dizem, gente? Maravilhosa essa vista do lago aqui, né? Lindíssima essa vista pro lago. Deixa eu até vir aqui na ponta. Eu vou fazer uma panorâmica para você ter uma ideia. Ó, o lago ele começa lá na ponta lá. Começa no começo.
atravessa a ponte. Inclusive, essa pontezinha aí é sensacional. Ela acende à noite, fica linda demais para você tomar um chimarrão ali, tá, gente? Tem um tipo uma areazinha verde do lado ali, um laude. Você pode estar dando uma caminhada ali, é maravilhosa. Aqui então, gente, é a fachada da casa da parte dos fundos. São duas frentes lá em cima. Do lado da casa tem passagem aqui, quanto pelo outro lado, aqui cheio de dormente, espaço aqui para um jardim, uma torneirinha, tá, gente? E agora então vamos conhecer então a parte de cima deste belo sobrado que está à venda com uma condição especial, parcelamento direto com o proprietário. Só passando ligeirinho aqui a área de serviço, a máquina já está aí, armários, balcão, pia, ali uma vamos dizer assim, né, para guardar as coisas, tipo um depósitozinho. Agora sim, gente, agora vamos subir aqui e vamos conhecer, então, os dormitórios da parte de cima. Olha essa escada aqui, gente, ó. Celestone Estelar, gente. Não é caco de vidro, não. É Celestone Estelar, gente. É maravilhoso isso aí. É diferente, tá, gente? Bem diferente. É bem mais caro que qualquer outro granito aí. Olha só. Aqui, à minha direita, nós temos a primeira suíte aqui de cima, uma suíte de casal, linda também, maravilhosa. Aqui ela é toda estufada, gente, ó, cabeceira. Que legal. Essa aqui tem um close, gente, ó. Bem espaçoso. Aqui o banheiro dela. Essa é a primeira suíte aqui de cima. Eu quero te mostrar a segunda, que é uma suíte, só que ele transformou em cinema. Dá uma olhada aqui, vem cá. Ó, gente, aqui nesse espelho, ó, que sairia o elevador lá de baixo. Espera aqui. Olha a vista aqui, gente, ó, de cima. Linda, né? Aqui então, gente, seja bem-vindo então à segunda suíte que foi transformada na sua sala de cinema. Olha que linda. Olha que show, as pipoquinhas lá, os quadrinhos de cinema. Só colocar o televisor aqui. Esse sofá aqui, gente, ó, é um sofá elétrico. Olha que top. Recolhendo. Legal, né? Cara, esse aqui tu senta aqui pra ver o filme e dorme na hora. Sofá é muito macio. Sofá é muito aconchegante, vamos dizer assim, né? Aqui o banheiro, então, a suíte. Olha que legal, futilmente. O box, então, seria aqui. Essa é a segunda suíte. Agora eu quero te mostrar a segunda aqui de cima. Seria a terceira, né? Quero te mostrar agora a quarta suíte, essa aqui, ficou linda também, maravilhosa. Olha esse detalhe aqui, gente, no guarda-roupa, tipo um vazado nicho, né? Olha que lindo, bem diferente mesmo. Vou abrir aqui, dá pra você ver, cabideiro, aqui a cabeceira também é estofada, gente, ó, maravilhosa. Aqui nós temos vista pro lago, eu vou te mostrar a suíte principal. Ali espera para ar-condicionado split. Olha só, gente, ó. Aqui, então, é o banheiro da quarta suíte, né? Terceira aqui de cima. Agora sim, quero te mostrar a suíte principal. Seja bem-vindo à sua suíte principal na praia de Capão da Canoa, gente. Olha o tamanho desse quarto, cara. Uma cama gigantesca, gigantesca dessa aqui. Guarda-roupa, três portas. Olha que lindo esse guarda-roupa, gente. Já vou te mostrar, vem cá. Aqui o banheiro, que nós temos duas cubas, a cuba do casal, duas torneiras. Olha os detalhes, que lindo, gente, ó. Muito bacana aqui. Espelho, aqui tem um aparadorzinho. Aqui espaço, gente, ó, dá pra você colocar tranquilamente, se quiser, um banheiro, tem espera lá. Nicho, rebaixamento em gesso. E agora sim, gente, vamos... agora fazer um tour pela suíte principal. Olha que legal esse lustre aqui, gente. Ele liga, tá? Só que eu não liguei, tá na tomada ali. Aqui a cabeceira. Maravilhosa.
lustre, estilo Covid morrendo. Morreu um ali. Olha só, aqui o guarda-roupa. Deixa eu abrir esse guarda-roupa aqui pra você ver. Olha. Com LED por dentro, cabideiro, gaveteiro, quadro. Olha que lindo, gente, ó. Essa suíte maravilhosa, né? E aqui, gente, ó, deixa eu acessar aqui. Ó, dei um giro agora que deixei vocês tontos, né? Aqui tem um espaço para fazer tipo um home, se você quiser aqui. Mais quatro gavetões aqui. Eu quero finalizar o vídeo agora, aqui na sacada, te mostrando essa vista maravilhosa, gente. Olha só que vista linda. Essa sacada integra as duas suítes. Olha o concreto aparente aqui, gente, ó. Gente, se você tem interesse nessa casa, chame agora mesmo um de nossos corretores. Estão aptos para atender você. Olha os patinhos lá, gente, ó. Que bacana, né? Gente, essa casa aqui tá à venda. Vai ser entregue conforme você viu. Mobiliada, decorada. O construtor que fez essa casa aqui, investidor, ele é bem flexível no pagamento, na negociação. Quero te agradecer por você ver o vídeo até o final. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo, então. Tchau, gente. Se gostou, se inscreve, deixa aquele like, dá aquela força e aguardo o seu contato para te mostrar essa casa aqui, tá bom? Um abraço, até mais. Tchau.